campo, sentou, abriu a porteira, vai para o João Matraca no região da Fortaleza ali. Ele botando a opinião, aí é o João Matraca na ciência. As palmas a ele gritando. É pra servir de você, papai. Júlio César. É direito, sentou, abriu a porteira. Dos mais experientes cowboys do Montanha Centauro. João Mauro venceu praticamente todos os grandes rodeios do Brasil. Instagram nesse Conagro de Guaxupé vai ele para o rival do Cruz Silva. Anda na cruz, ele que apresenta Jabuticabal, ele vai no ídolo. Sentado na semifinal, abriu uma porteira no polêmico pra ele. Achando um encaixe pra vencer, caga no joelho. Leva na pressão de contra-mãe. As palmas podem durar. O Brasil para e a Roseta pega. Rapaz, finlandês complicado e difícil. Guardando nota, 83 pontos. Bora, canal. Tempo pra mim custa dinheiro, canal. Tempo pra mim, canal, custa muito dinheiro. É disputa final. Bora, canal Chirino. Começou a final do Guaxupé pra você. Ela vai chegando no segundo tambor. Andréia Souza acompanhou. Vai contornando o terceiro tambor na quadra. Passou Lambeiro, vem com tudo, vem comigo, cara! Segurou! Quatro estrelas. 16:455 é o tempo de Ana Carolina Cirino! Down with it! Segura! Uma salva de palmas a Bianca Ramos, porque ela iria derrubar o terceiro tambor, ela pôde acudir e voltou, trouxe o tempo 16:629, Bianca! Meu Deus!